Fala pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou o Hernani, bem-vindos ao canal Old Gamers. Galera, vamos com mais um joguinho indie aqui que eu recebi dos meus amigos da East Asia Softy. Esse é o Super Wooden, galera. Joguinho simplesinho de corrida, tá pessoal? Tipo de joguinho que eu gosto mesmo. Esse aqui é um Gran Turismo de Taubaté. Já joguei ele bastante, recebi com bastante antecedência, ele é bem legal. Vou pegar umas corridinhas aqui pra vocês verem, galera. Você pode comprar carro, você lava o carro, tem um minigame pra lavar o carro, é bem legal. Vou pegar um campeonato aqui, acho que eu não troquei de carro. Tô com 134 ainda, preciso pegar um 200. Vamos lá comprar um carro pra ver, galera. Tem que pegar um perto de 200. Porque eu não tenho a grana, tem que farmar a grana. É igual o Gran Turismo mesmo, você tem que ir farmando grana pra comprar o carro. Acho que já passa 200. 172, 6.500, acho que eu não tenho a grana, tem que farmar. Vou pegar uma corridinha normal, galera. Eu tava farmando grana pra comprar outros carros. Mas é divertido, cara. O precinho dele também é bem acessível, ele saiu dia 9. Jogar 134, correr uma 150 na neve, não vai rolar. Tem as categorias, igual o Gran Turismo, mas é um jogo indie, tá, pessoal? Não adianta querer cobrar muito, não. Ai, meu carro é bem mais fraco, mas vamos só pra mostrar o jogo mesmo. Jogabilidade gostosinha também, dá pra você pegar na manhã, legal. Fazer uma corridinha, a gente vai pros preços das plataformas, galera. Ó, visão isométrica. Ele é divertidinho, cara, gostei bastante. Piloto, rapaz, ó. O Gabes fica me zoando aí que eu não piloto nada. Piloto de fuga. Ó, com o carro bem mais fraquinho, hein? Meu amarelão aqui, ó. É a Brasília amarela. Cara, esse é aquele jogo delicinha. Oh, minha delicinha, volta pra vida minha. Mexidinha, só você que tinha. Aquela mexidinha, só você que tinha. Sai, mano. Ah, não dá, meu carro é bem mais fraco dos caras. Cara, muito divertido. Adoro joguinho assim, visão isométrica e tal. Agradecer o pessoal da East Asia que me mandou o jogo. Ah, essas raladinhas fora que você dá que atrapalha, cara. Pior que não tem como voltar aí. Isso aqui é o Gabes me gorando, ó. Tava em terceiro já. Carro bem mais fraco, em detalhe. Ai, que droga, eu precisava dessa grana. É o que eu falo, galera. Você não precisa de jogo só AAA com ultra gráfico, tá ligado? Você precisa se divertir, mano. Tem hora que você só quer jogar um joguinho de corrida de boa, tá ligado? Você não precisa de um negócio super ultra graficoso. É, eu vou ficar em terquinho, então, não tem jeito. Ainda mais falando e jogando aí que eu me enrolo todo, né? Ó, ainda busquei o quarto ainda, hein? Ah, vai zoando aí que eu não tô bom no joguinho. Pior que eu não vou ganhar nada de grana, né? Senão eu ainda comprar outro carro lá. Ah, tem mais uma corrida? Vamos mais uma? Bora! Tem três corridas, na verdade. Vamos fazer só mais uma e a gente vai pros preços plataformas, galera. 3, 2, 1. Mano, se eu soubesse desenvolver jogos, eu ia fazer só um jogo de corrida assim e chumando. Ah, essa corrida é mais treta, muita curva, cara. O carro não tem aderência, mano. Os marquinhos de pneu, da hora. Cara, pior que eu jogando e falando, eu me atrapalho inteiro. A joguinha é legal pra caramba, mano. Aí, filho, buscando as posições, ó, carro bem mais fraco.
vão ver quando eu pegar um carro melhor. Uhul! Ai, fiquei preso ali na escuridão ali. Se eu tivesse um carro com um pouquinho mais de aderência, mano, tava voando baixo aqui. Olha como o meu carro vai indo, ó. É duas voltas? Duas voltas. Ai, o cara ficou bem no meio ali, velho. Ai, que droga. Se tivesse aquele rewind do retroceder, né, do Forza, aí eu tava feito. Você vê, o joguinho indie, cara, os caras põem PTBR, né? Aí você vê jogo grande aí lançando da Square, não bagulho nem legenda em português os caras põem, né? E ainda me negaram aquele RPG novo lá, o Astrascend, acho que é Astralcend. Você vê a vida, né? Quando é jogo flopado, eles me mandam correndo. Aí fazer o quê, né? Esse mês eu não posso reclamar que eu ganhei dois AAA monstruoso, cara. Gotham e o... e o Call of Duty. Não posso reclamar não, velho. Provavelmente o Callisto Protocol não vou receber também. Dá pra pegar, né? Parece um jogaço. Ai, carrinho, força, força. Ah, já volta dois, né? Eu tenho que farmar dinheiro, vai ter jeito. Ainda deu pra pegar o quarto ainda, ó. Adoro esse memezinho da moto, cara. Vamos fazer a última, galera. Aí eu já vou pros preços. É viciante esse joguinho, é legal, mano. Não, tem 24 pontos, só fazer 16, não dá pra pegar mais não. Só pegar uns pontinhos no final, pegar a graninha, fazer o up de carro. Ó, meu carrinho já andou 61 km já. E eu ganhei uma conquista porque eu não lavava o carro, cara. Porque mó tempão sem lavar o carro, ganhei conquista. É mó legal esse jogo, é mó criativo, mano. Tinha um jogo super parecido no PC, né? Dá pra você pegar pela loja do Windows, mas não tinha pra Xbox. Agora temos. Ah, essas curvinhas pra cá. Carrinho preto aqui invocado, hein, mano. Ai, que droga, ó. Eu bato e perco muita velocidade, né? Ai, que droga, acelerei demais. É um joguinho tipo da época que tinha do Mega Drive, que é bastante a cena legal, né? Super Nintendo. A gente cresce jogando isso aqui e volta a lembrar, né? Mó nostalgia, velho. Ô, louco, já acabou! Rapidinho, mano. Oh, muito bom esse jogo. Fiquei em quarto mesmo, não teve jeito não. Fechei o campeonato e em quarto. A Jennifer Almica fica na minha frente. E não juntei a grana pro coisa, não, mas quanto que eu vou ganhar. Ó, meu carro é 134, tinha que ser um carro pelo menos perto de 200. Se eu tivesse com aquele de 175 eu tinha ganhado, hein. Se ele não derrapar muito, claro. Nossa, nem olhei a grana que veio, galera. Estou com 6.500, ó, pra pegar aquele carrinho lá. Vamos calar rápido pra vocês. Só onde estou indo, tô perdido. Aí, agora sim. Aqui o minigame de lavar o carro, ó. Ó, você vai apertando pra dar uma lavada no carro. Onde que tava? Que carro no SUP, né? Deixa eu ver onde... 172... Ah, eu queria isso, mas isso não dá, mano. Ixi, não tem nada de grip, ó.
Putz, mano. Galera, vamos pra essa plataforma, senão eu vou ficar enrolando aqui, o vídeo vai ficar enorme. Bora lá. Pessoal, começando os preços aqui pelo Xbox. Galera, preço de lançamento aqui em até 13 dias. Tá saindo R$35,56 o Super Wooden GP de Xbox, ou o Xbox. O preço normal vai ser R$44,45. Temos também do PlayStation da massa, meus amigos, R$64,50. É mais barato que o Gran Turismo, hein? Pro suitão danado, preço de lançamento também R$45,59, preço normal vai ser R$57, se eu não me engano. E temos no Eneba Receba. No Eneba, galera, tá saindo R$26,81, ó. Não tem desculpa pra não pegar esse joguinho divertido aqui, hein, galera. Eita, até cortei o nome dele aqui, pronto, agora sim, ó, Super Wooden GP. Você pega na Live Argentina, R$26,81. E aí, galera, o que vocês acharam do joguinho? Vocês curtiram, não curtiram? Gosta do joguinho de visão isométrica? O Gabes, eu tô ligado que ele odeia jogo de visão isométrica, então excluo o Gabes dessa pergunta. Cara, mas é bem legal ter umas corridas na neve, também bem divertido, tá vendo outros carros aqui. É jogo pra você tá farmando ali a grana, comprar outros carrinhos. Cara, eu sinceramente gostei bastante, galera. O joguinho ele é divertido, assim, ele é bem descontraído, sabe? Não tem aquela necessidade de você se dedicar, apesar que você vai ter que se dedicar por horas e horas, mas é bem legal pra você jogar descontraído ali. Então é isso aí, pessoal. Se não for inscrito no canal ainda, se inscreve aí. Dá aquela porrada no sininho, deixa o like pra valorizar o vídeo e o canal, beleza? Grande abraço a todos, Old Gamers!